dia, seu Pedro. Cheguei muito cedo? Nada, que isso. Vocês acordam cedo aqui também? Também. Beleza? Tudo bem? Joia. Dorme cedo, acorda cedo. Aí que é bom, né? É não? Apesar que aqui já tem tudo que tem na cidade, né? Luz, internet. É, só falta água encanada. É, com certeza. E o supermercado aqui do lado. Com certeza, muito pertinho, né? É, perto aqui, é. E a gente também, né? Eu sou nascido e criado no, na cidade, assim, né? A gente sempre carrega na gente, né? O hábito urbano mesmo. É. E estamos fazendo essa transição aí, né? Pra estar cada vez mais. Então você tá consciente que você tá largando uma carga? Aqui na terra, né? É. Legal. Tô consciente. E aí, você vai abrir a porteira pra mim? Vamos abrir. Beleza. Tem que dar rézinha. Ah, tem que dar ré? Beleza. Bom dia, seu João. Bom dia. Me vê as suas obras aqui. Fica à vontade. A casa é nossa. Beleza. Tudo bom? Tum. Onde que eu deixo a bolsa ali? Vou deixar por aqui, Chico. Vou deixar aqui, né? Deixar na cadeira. Comer já uma bananinha dessas aqui. Isso tem um aí. Cafezinho aí, quer um café? Não, depois eu quero. Essa banana é orgânica, ela não tá muito gostosa, mas ela foi colhida antes da hora. Mas é orgânica. Tá meio verde. Então, gente, vocês moram nesse... Isso chama como? Motorhome? Não, é um motorhome, trailer. Ele é alugado, na verdade, da nossa vizinha aqui, a Paula. Ah. Né? Ela viajou durante muito tempo aí na infância com ele e tal. E aí, precisava parar em algum lugar, a gente falou, para aqui que a gente já usa de base pra gente construir, né? Pra gente começar a obra. E já tem tudo aí, né? Geladeira, fogão, que legal. Camas. Mas vocês não usam isso aí pra viajar, então? É ela que usava? É, e ela tem pretensão de usar, tá tirando documentação, tudo pra... Ah, tá. Então, enquanto ela não sai por aí, vocês estão usando? Estamos usando pra construir. Pra, que legal. Pra base da construção. Então vamos apresentar quem são vocês e o que vocês fazem aqui? Você é o Pedro e ele é o João. Vocês são irmãos? Somos irmãos. Então, sim. Conta pra gente. Nós estamos na Vargem Grande aqui. Na Vargem Grande, São José dos em São José dos Campos. E aqui é uma área que pessoas com ideias afins compraram. Exatamente. Para desenvolver o projeto que é? Exatamente. Ah, principalmente a nossa vida, né? A moradia assim, em si, né? Mas a gente se uniu a partir de um trabalho que a gente tem junto, né? Eu e outras pessoas que compraram junto, o Arthur, o Vado e a Diná, de um projeto do Parque de Bambu. São famílias. Cada um desses que você falou são famílias. São famílias, é. Sim. Ou famílias em potencial, pelo menos. Né? Tá bom. Que a gente se uniu aqui para construção, para, né? Que a gente já tem o trabalho do Parque de Bambu, que é esse trabalho que a gente, a partir de processos artesanais, né, e os materiais naturais, a gente é aficionado pelo bambu, ama muito essa matéria-prima. Tá, e o Parque de Bambu faz brinquedos de bambu, é isso? Ou faz isso. Outras coisas também? A gente faz brinquedos de bambu principalmente. Né, o trabalho nos levou, né, a gente direcionou o trabalho muito para isso. E a partir do bambu em si, né, a matéria-prima mesmo foi chamando a gente a querer construir coisas maiores, uhum. Né, querer construir nossas próprias construções, habitações, né? E isso nos levou a buscar, né, esse caminho da bioconstrução, da construção com o bambu também, né? Que legal. O projeto nasceu na cidade de São Paulo, num movimento de ocupação da rua, né, ocupação dos espaços públicos. Vocês são todos paulistanos? Só o Arthur, que é nascido aqui em São José dos Campos. Uhum. Aí trouxe todo mundo pra cá depois de algum tempo. Mas eu, o Vado e a Diná, nós somos paulistanos. Uhum. Né? E aí a gente também se encontrou na cidade de São Paulo, né? Nas praças, ocupando as praças e as ruas, né? Com a brincadeira, com a construção de brinquedos de bambu. E a origem de vocês, assim? O que vocês faziam antes de fazer isso? Olha, eu sou jovem. Eu saí da escola já buscando esse caminho da permacultura, de fazer, de se viver de uma forma mais harmoniosa com a natureza, né? E já buscando esse caminho da permacultura, o bambu me chamou, assim, né? Fui mas lá em São Paulo é muito cimento para uma sementinha germinar, né? Como é que germinou a semente do interesse pela permacultura lá na sua cabecinha em São Paulo, olha, cara? Né? Acho que desde que eu nasci, essa coisa dos desastres ambientais, né? Sempre chamou a sua atenção. Sempre me chamou muita atenção. Foi muito forte, assim, desde a escola, meus pais, né? Sempre. Isso me chamou a atenção muito, né? Existia uma certa consciência na sua família sobre isso?
Sim, acerta. A sementinha tava ali, já com tava, certeza. Né? Claro que a gente crescendo, a gente buscando mais sobre o assunto, a gente vai também regando essa semente, né? Sim, sim. Mas eles já tinham, sim, uma certa consciência do todo, né? Mas você falou que sua família originalmente tem Pernambuco e tem Bahia, né? Sim. Eles eram da roça lá? Sim. Pronto, então agora eu entendi. Era aí que eu queria chegar. Sim, meus avós são da roça. Então pronto, né? Sim. É, vieram para São Paulo na busca de ter... Por exemplo, minha avó mesmo falava que ela veio porque todas as irmãs tinham vestidos de chita. E elas queriam ter vestidos diferentes uma das outras, né? Sapatinhos diferentes. Isso, né? Quando ela veio, jovem, né? Que também criança, para buscar coisas diferentes aqui, né? Sim. Claro que o pai dela, quando veio, já estava pensando mais no financeiro mesmo da família, né? Nas possibilidades de ter uma melhor vida, né? Sim. Como todos os migrantes, né? Que chegaram em São Paulo, os nordestinos. Que legal. Então nós podemos voltar para o Parque de Bambu. Já descobrimos de onde veio. Vamos para a obra, para a cozinha Caetê também. É, então, hoje nós vamos mostrar uma cozinha Caetê? Isso. Por que Caetê? Caetê é o nome... Vamos mostrar ela. A gente... Logo que a gente fez a terraplanagem do terreno, uhum. O terreno deu pra gente essa forma de folha, assim. O formato mesmo. Da folha do Caetê. Da folha. Eu vou botar uma folha do Caetê, pra quem não conhece, saber aqui, né? O que é o Caetê? A gente tem alguns plantados aí. É. E aí a gente fala, essa cozinha vai ser em formato de folha, então. Esse é o formato da cozinha, que no meio ela é mais aberta, né? E na entrada, né, nas pontas, ela tem essa ponta mesmo, assim, né? Sei. A saída, assim. Parece gente... mesmo, né? A projeção de cima parece uma folha de Caetê. Agora que você falou, eu tô observando, né? Você tem a planta dela, o desenho da planta ou não? Tem sim, tem aí. Tem ou impresso. Alguma filmagem de drone? Tem também. Tem? Tem também, pronto. Uh-huh. Então daí já dá para as pessoas verem. Verem, com certeza. Se você conseguir me mandar antes de eu editar o vídeo. Não, mando sim, a gente tem sim. Legal. A gente tem porque a gente está, a partir do processo construtivo da cozinha, a gente está filmando tudo. Ah. Em formato de curso, né? De mostrar para as pessoas cada detalhe ali, né? O dia a dia mesmo da obra, né? As técnicas que a gente usou. E aí tem um amigo nosso, que é dessa equipe audiovisual, que tem um drone. Que tem um drone filmando. É, e tá filmando desde os buracos da fundação. Que legal, cara. Até o final, a cobertura vai ser tudo filmado. Se você puder passar uma ou duas cenas só pra ilustrar aqui. E você tá falando que é pra depois, visando um curso, né? Então isso. Vocês vão fazer vivências aqui com as pessoas, é isso? Isso, essa é a intenção, intenção. Né? A gente, essa parte da sociabilidade, né? A gente gosta muito, né? De ter gente, de fazer festa, né? E a vivência, ela é o momento onde é um ápice, assim, né? De troca. Que legal. E a gente gosta muito, visa muito isso, né? É aprender e trocar, né? Ensinar, né? Aprender e ensinar nesse momento único, né? Que é uma coisa só. Quando a gente aprende, a gente ensina. Quando a gente ensina, a gente com aprende certeza. Também. Muito legal. Né? E aí, essa troca, ela é parte disso, assim, com certeza, né? Vocês conseguem dar um nome para isso que vocês estão vivenciando hoje? Ou se você der um nome, já vai amarrar? Como é que é? Te incomoda dar um nome? Ah, não sei. Acho que cabem vários nomes, assim, várias coisas, né? Uh-huh. Um dos conceitos... Nome holográfico. É, um dos conceitos que a gente gosta, que a gente busca, que a gente gosta de usar, é canteiro experimental. Que é o canteiro de obras laboratório, né? Para experiência, assim, para que a gente possa experimentar. E aí a gente... Não tem as respostas prontas de como que vai ser construído ou quais as soluções. A gente vai buscando as soluções a partir dos desafios também, né? Uhum. Claro que a gente tem um projeto, né? Pensamos antes muita coisa, mas muitas das técnicas que a gente usou, a gente queria aprender a fazer a técnica, né? Ter mais propriedade e conhecimento para fazer ela, assim, uhum. né? Então, não que a gente já tivesse feito muitas vezes, a gente aproveitou que é a cozinha nossa, nosso espaço, para aprimorar o que a gente sabe, né? Para experimentar mesmo, para errar também, né? E solucionar o erro depois, né? Legal. Depois de ter errado. Acho que a gente não falou que essa cozinha vai ser comunitária, né? Isso. Não é só da sua e do João, vai ser para todas as pessoas que você nomeou aqui. Isso. Para desincumbir da tarefa da cozinha, para poder fazer outras coisas. Seria isso? Isso, isso. É uma ideia de que... É, no sonho, na ideia de que todas as pessoas... convivam diariamente nessa cozinha, todas as pessoas da vila, sim, né, que em legal. Volta aqui. E aí, né, alguns exemplos de cozinha comunitária que a gente já vivenciou, né,
da comunidade da Campina, por exemplo, onde o João morou aí, Chapada Diamantina, de ter uma escala de refeições. Uhum. E, por exemplo, eu posso cozinhar 2 ou 3 refeições na semana e comer 21, por exemplo, né? Então, a gente distribuindo... Que legal. Né? E é legal porque aí vai variar a comida, né? Você vai variar o tempero. Varia e tal. O tempero, tudo, com certeza. Que legal. O Pedro, e como é que vocês obtiveram informações técnicas para construir? Porque vocês não são construtores, né? É. E aí, conta como é esse processo. Peraí. Peraí. Claro que somos, né? É, claro que somos, com certeza. Eu já tinha participado de algumas obras de bambu. E o bambu, ele traz essa possibilidade, né? Desde você fazer encaixes com um bambu pequeno, você ir aumentando o diâmetro desse bambu, o encaixe, ele vai praticamente ser o mesmo. Uhum. Né? Então, a partir da vivência da construção de brinquedos de bambu, a gente foi desenvolvendo realmente do técnicas, micro para o macro. Domínio para construir coisas grandes, né? Sim. E também buscando referência. Muitas outras pessoas que já constroem, mais experientes com o bambu e de construção em geral, ajudaram a gente muito nesse processo, né? De troca, aprendizado e também nas dúvidas que a gente tinha, né? Entendi. Então, minha pergunta é no sentido assim, vai que alguém quer construir também, onde que vai achar informação? Tem na internet? Ou é legal uma pessoa que você conhece vir na obra e tal, você conversar com ela, você vai na obra dela? Na internet tem tudo, né? Tem assim, tudo, mas não tem a prática, mas, né? Mas é a prática e a troca de experiências realmente de alguém que é experiente, né, que constrói mesmo, ela é muito importante. Às vezes uma visão, uma dica, né, uma coisa da pessoa que está vendo a sua obra, está vendo Sim. como você está fazendo, é essencial. Sim, legal. Ela é essencial, essa troca é essencial. Eu queria que você falasse isso mesmo, queria escutar isso, legal. A gente teve muita ajuda aqui das pessoas mais experientes, né, de construção. E a gente já passou também por processos construtivos junto com essas pessoas, no canteiro de obra mesmo, fazendo lá. Uhum. Então, né? É importante botar a mão na massa. Ok, com certeza. Okay. O bambu, ele pede isso, assim, não tem como a gente... Às vezes tem pessoas que querem projetar, querem fazer coisas com bambu, vê tudo na internet e já quer projetar, já quer imaginar ele. E não, o bambu, ele pede a mão na massa mesmo, uhum. né? O toque, o tato, né? A necessidade mesmo de... Ele fazer, te fala, né? Através das mãos, né? Fala através das mãos, do toque. Legal. Mesmo. Você quer mostrar alguma coisa aí, como que vocês conceberam esse projeto e assim, a parte da execução mesmo? Vamos lá? Vamos lá, pode vamos ser? Lá, com certeza. Pode ser. Eu fico incomodado que você tá no sol aí. Tá, você não quer botar um chapéu? Tá tranquilo. Tudo bem? Sim. Descendente de nordestino, não precisa de chapéu, né? Gosta de um sol, né? Com o sol, Cara, eu tô vendo isso aqui na hora que a gente chegou, o João tava aqui perto. Isso aqui é pra entortar o bambu, é isso? Isso. O formato de folha da cozinha, né, a gente fez tanto pela abertura das tesouras centrais, quanto por esse contorno, né, da viga de ripas. Essa viga, ela tem o potencial de ser estrutural, né, mas aí no caso a gente tá usando ela só como uma terça para apoiar o telhado mesmo. Né, e aí ela é feita com ripas de bambu. Ripinhas, né, de bambu que estão ali. Vocês amarram com essa coisa, essa fita de metal, é isso? Isso, essa fita metálica. A fita metálica vem por último, né? A gente começa com um arame mesmo, só juntando as ripas aqui. Então, vocês colocam ela ao longo desse... Como é que você chama isso aí? O gabarito. Gabarito mesmo, né? Um molde, uma forma, pode fazer um pouquinho. Uhum. E aí, com o tempo, ela vai dando essa forma, é isso? Não, a ripa mesmo, ela é super flexível. Vou pegar uma ripa aqui para mostrar aqui. Ela, não, ela fica nessa forma porque você colocou ela, né? Depois, se você tirar ali, ela vai voltar pra ser reta de novo, será? Se eu tirar do gabarito? Não entendi. Se tirar dali, vamos ver, vai desmontar ali. Mesmo depois de montada essa viga, ela tem muita flexibilidade, né? O bambu, ele é muito flexível. Eu quis pegar uma ripa aqui só pra mostrar a flexibilidade dele aqui, assim, né? Gente, essa ripa, ela é flexível por si, a gente não precisa esquentar Sim, nada, né? Só o formato mesmo dela já dá essa flexibilidade pra gente. E quando a gente junta, então, né, esse fecho, aí ela dá mais resistência, né? Resistência da compressão, né? Ela fica mais nessa forma aí. Isso, aí ela fica nessa forma. Então vocês tiram aqui do gabarito Isso. e já leva pra lá, vocês não precisam forçar nada, ela já tá mais ou menos na...
É isso? Isso. Ela deforma, né? Do que a gente tira do gabarito, ela deforma muito, assim. Ela é uma corda. É? Ela fica mesmo com amarrada. Com feixe, mesmo amarrada. Ela ainda tem um jogo. Então aqui. Vocês precisam colocar na posição, entendi. Aí coloca na posição, como ela tá ainda, ela tá só amarrada, né? Com torniquete ali. Uhum. Mas ainda vamos parafusar ela toda no lugar. Aí vem tirando a medida, vem do desenho mesmo, pra colocar ela exatamente no lugar. Onde ela tá, ainda tem sobra, né? Nesses bambus. A gente ainda vai colocar ela no lugar. Ah, é? Ainda vai chamar pro lugar. É, certinho, exatamente. Ela tá mais ou menos ali, tá de pé, tá no lugar aí. Caramba. Mas ainda a gente vai vir trazendo medida e o desenho. E tem a do outro lado ainda também, né? Isso, essa do outro lado que a gente vai começar a fazer. Pedro, qual é a variedade, o tipo de bambu, a espécie de bambu que vocês usam aqui? Olha, a gente usa os bambus que são mais comuns na construção mesmo, né? Que tem mais aqui no Sudeste. Que são esses grandes, tanto o conhecido como bambu gigante, né, que é o Asper, bambu, o Dendrocalamus Asper, e o bambu Mossô, né, que é um bambu chinês também, né, desses dois, a gente misturou esses dois. Mas nessa construção. Compraram tratado, vocês trataram? A gente tratou, a gente colheu e tratou junto com o Bruno Salles. Vocês trataram lá ou foi tratado aqui, lógico? Né? Não, foi tratado lá. Lá? E depois transportaram? Isso, trouxemos, fomos trazendo os bambus, porque tá perto até, né? Assim, mas vocês compraram dele? Não, a gente colheu junto. Cara, mas que viagem. Então, duas paradas, então. É, foi. É. Foi duas paradas. Fomos pra tratar, e tratamos lá e trouxemos pra cá. Porque o tanque acaba sendo mais prático, né? De tratar bambu com comprimento grande, assim, e né? Vocês não quiseram construir vala com plástico aqui pra tratar. Vocês acharam que melhor parar lá e fazer com quem entende? É parte também dessa troca também, dessa experiência também. É, de um tá aprendizado, junto, né? De estar tá junto, de estar tá fazendo junto, né? É bem mais garantido, a gente quis garantir também. Né? Legal. Porque tem bambu aí de uma só grossura ou tem de várias grossuras? Como é que é? Ah, tem de várias grossuras. Várias, né? Sim. Tem desde 20... A 10. E foi calculado isso aí? Vocês fizeram o projeto, mais ou menos, né? Vai ter que voltar para comprar mais? Mais ou menos. É. A gente, no começo, né, como a gente já trabalha com bambu, teve uma obra que sobrou alguns bambus moço, desse um pouco mais fino. Aí o planejamento no início era fazer com tudo esse bambu moço. Vocês iam usar só o moço? Só o moço. Para fazer a cozinha? É. Nossa, sobrou muito ou vocês viajaram muito? Não tinha sobrado tanto assim, não tinha sobrado tanto assim. E aí surgiu essa colheita, a possibilidade dessa colheita, né? Um cara que queria tirar a toceira inteira pra dar luz pra uma agrofloresta, né? Ah, ele queria tirar a toceira inteira. Aí a gente ligou pro nosso amigo, ô amigo Bruno, ajuda a gente. Vocês meio que ganharam esse bambu, então? Isso. Que legal. Aí a gente ganhou, fomos lá, colhemos e trouxemos todo. Uhum. Né? A gente acabou essa coisa tanto de filmagem pro curso, quanto a coisa do canteiro experimental. A obra acaba tendo um outro tempo também de execução, assim, né? A gente estando aqui, né? É, de ser um pouco mais demorado mesmo, assim, né? Pra experimentar, pra errar mesmo. Acaba demorando um pouquinho mais mesmo, né, pra gente, né? É, tudo que não é convencional, você tem que dar uma atenção especial e acaba demorando mais, né? Normal. É, mais ou menos, assim, porque também é questão da experiência, né? Você vai se deparar com situações que ninguém se deparou antes, né? E com coisa da experiência, assim, acredito que ganhando experiência a coisa vai ficando mais fluida, né? Claro. Mais prática também, assim, né, com certeza. E aí, vocês começaram do tratamento, certo? Sim. Depois vocês fizeram o quê? A fundação, foi isso? O tratamento ele foi acontecendo também, né, durante o processo, né. A gente foi várias vezes lá, né, tirar o bambu do tanque, trazer, tratar. Ah, vocês não trouxeram tudo numa viagem vez, só? Não, caramba. Não, a gente foi meio processo. Sei. Mesmo, fomos trazendo. E aí a fundação foi acontecendo, a gente fez a fundação, fundação de pedra rachão. Aí subiram essas coluninhas aí? É, esses pilaretes, né, que o bambu ele tem que ser... Isolado do chão. Uhum. E aí esses pilaretes tem 40 centímetros, a gente subiu eles com pedra, a gente achou que ia dar um casamento legal, bonito aí com a pedra rachão e o bambu. Legal, e as junções? Eu tô vendo que ali embaixo, para você juntar no pilarete, você deve ter... O que você fez? Você enfiou dentro de
Como chama? Um vergalhão? É, um vergalhão. Vergalhão. A gente tem os vergalhões, né? Da fundação, já sai desses sai pilares, já sai os vergalhões. E aí tem que ser um vergalhão para cada bambu. Sim, né? A gente claro. Tem um... E ali tem um pouquinho de cimento para cima. Isso, a gente fura o bambu, né? O oco do bambu, quebra o diafragma dele, quebra os nós por dentro, fura o oco dele e preenche de concreto. De concreto. Nessa, só nessa parte só da nessa base. Parte de baixo ali. Só na parte da base. Tá. Aí em cima a gente, os encaixes usou madeira, né, dentro do bambu. Ah, então vocês usaram a madeira dentro Sim. do bambu no lugar do parafuso. Tem no lugar... o parafuso e a madeira, no lugar do concreto, vamos dizer assim. Ah, tá certo. É. Legal, beleza. Eu tenho uma madeira dentro do bambu, né, com uma barra roscada tipo um saindo tucho, do meio assim. Dela, tipo um tucho, é. Em cada encaixe, né. Em cada encaixe. E também quando a gente usa o bambu... faciado, né? Um faciado com o outro, paralelo ao outro, a gente diminui a necessidade de encaixe, assim, né? Uhum. Facilita um pouco, né? Na execução, assim, a gente é. Não precisa fazer os encaixes. Legal. Né? E aí dobra o bambu, né? E dá essa estética de toceira, assim, né? De bastante bambu, né? Né? Pra parecer uma toceira, não, tá linda essa construção, cara. Esse desenho arredondado, né? Esse teto arredondado. E vocês vão cobrir com o que depois, o Pedro? Vamos cobrir com aquela telha reciclada de pasta de dente. Sei. Assim, como é ali na cozinha. Uhum. É, essa telha, ela casa muito bem com bambu, né? Que ela... Menos esteticamente. Tem a flexibilidade, né? Todo o resto eu entendo todo que case, né? É. Não, é praticidade, né? A gente, sim, eu sei. É leveza, tudo, leveza, né? Tudo. A gente até pensou em pintar, pensando nessa coisa da estética, pintar de verde. Eu pintaria cima. De alguma cor. É, pintar de verde. Mas aí também entra a quantidade de plástico que a gente vai colocar na telha. O que você podia fazer é pintar de branco, porque daí você melhora a coisa do calor, do né? Calor. Aqui dentro. É. Vocês vão fazer parede também, não? Sim, sim, vamos fazer parede. E aí a parede também vai continuar na coisa do experimental, né? Vamos fazer o que a gente sabe também, que a gente quer desenvolver, mas vamos continuar praticando, né? Experimentando pau a pique, experimentando essa parede de esterídia com calfitice. Uhum. Né? A gente gosta muito também da taipa de pilão, né? Então vamos experimentar, continuar experimentando. Depois que tiver coberta, as paredes a gente vai fechando, né? Certo. Umas três paredes de esterídia, duas paredes de pau a pique, um balcão de taipa de pilão. A gente vai continuar uhum. aprendendo. Essa parte que sai ali, essa mais redonda, assim, ela vai ser varanda ou a parede vai acompanhar? Não vai, né? Porque ela tem que ser um beiral, né? É, desse lado de cá, a gente vai fechar uma lavanderia. Uhum. Desse lado de cá. Do lado da frente, vai ser varanda. Que dá para aquela vista linda. Que dá para aquela vista linda, é. Legal. Aí, desse lado de cá, a gente fecha. Pra fazer, vai ser uma lavanderia pequenininha. Também assim, é coletiva a lavanderia? Também. Uhum. Essa que é a intenção, né? Ter a cozinha, a lavanderia coletiva e diminuir um pouco, né? A quantidade de eletrodoméstico nas nossas casas, né? A quantidade de uso mesmo, de energia elétrica, né? Uhum. De espaço também, né? Espaço físico também, né? No que a gente tem uma só lavanderia. Todo mundo não tem a necessidade de fazer lavanderias também tá nas suas casas, né? Ô Pedro, a coisa prática sempre me chama a atenção, né? Uhum. Vai ter alguns que vão morar mais longe daqui, né? Vão ter que andar um pouquinho uhum. mais e tal. Mas vocês trabalham mais ou menos juntos também no trabalho? Aqui é um trabalho, né? Vai Sim. ser, você falou que vai dar curso e tal, né? Sim. Vocês vão continuar trabalhando para fora? Porque vocês já fizeram trabalho para a SESC, para a prefeitura, né? Por aí, Sim. né? Vocês trabalham juntos também? Trabalhamos juntos também. Trabalhamos juntos também. É, a gente se organiza em forma de coletivo, né? Onde a gente vai... distribuindo as funções tanto por afinidade, por quem faz melhor as funções também. Uhum. Mas a gente tem esse trabalho, né? Que a gente trabalha para fora, né? Para escolas, como você disse mesmo, SESC, uhum. né? A gente com a construção de brinquedos de bambu, né? E aí também fazendo estruturas também. A gente fez uma estrutura recentemente, né? Em São Paulo, que é um arco recíproco, né? Que na reciprocidade os bambus se encontram, assim, né? Como o arco do Da Vinci, né? E aí... Mas você tava perguntando da coletividade Não, mesmo, do trabalho mesmo, assim, né? A gente vai desenvolvendo trabalho juntos, sim, né? Mesmo nós mesmos que estamos, né, desenvolvendo a história aqui da terra, né? Da comunidade, a gente tem esse trabalho com o Parque de Bambu. Então, conta um pouquinho dessa mágica, dessa interação de vocês, né? Esse trabalho... que vocês têm junto,
Porque é uma das coisas mais difíceis pro ser humano, que é conviver, né, bicho? Marido e mulher, sim. E quando tem filho e cachorro e tal, e vocês estão famílias, sim, que conseguiram comprar uma terra juntos e trabalhar juntos e estão construindo espaço para viver juntos, né? Sim. O que você atribui isso, sabe? O que essas pessoas têm de diferencial? O que une essas pessoas? Ah, amizade. Uma amizade, né? A amizade que ela chega fora do momento do trabalho, né? Nos momentos onde a gente está mais relaxado, né? Mais descontraído, né? O que eu atribuo muito isso são as afinidades também. Sim. A gente tem muitas afinidades em comum, principalmente com relação à cultura popular. A gente gosta muito da coisa da roda, da batucada, né? O Vado Pimenta é um artista, ele faz gravuras, né? Inclusive essa aqui é uma gravura dele, da cozinha. Vamos. Ah, olha só. É. Vocês botou de propósito. Aham. Com certeza. Então é a arte, essa visão de mundo e viver a partir dessa visão juntou vocês. Sim, sim, viver a partir dessa visão. A gente tem esse propósito também, né, que junta bastante a gente, né, a coisa de querer que essa transição do mundo para o que a gente imagina, né, a utopia de um mundo melhor. Todo mundo tem isso na cabeça. Todo mundo tem, mas como que é, né? Como que a gente atinge isso? Acho que o como nosso foi muito importante para a gente se juntar, né? Que a gente gosta da sustentabilidade, do material natural, de fazer com as mãos, o processo artesanal, né? A gente gosta também. E as crianças. Ah. Tá com as crianças. Tem filhos já? O povo já tem filhos? Só a Diná que tem filho, Diná e o Pedro Estrelas, devem chegar aí daqui a pouco. Uhum. E tem mais crianças chegando também, não? Olha, não que eu saiba. Não que você saiba. Não tem não, não tem não. Ah, legal, porque o que eu mais vejo é artista, intelectual, bolar essas coisas, mas tem uma grandíssima dificuldade de executar, né? Quando vai para colocar a mão na massa, sim, o primeiro calo já sai correndo, já né? Já aperta, né? É. Com certeza. Ah, a gente é muito mais da mão da massa, né? Sim. Assim, mais de todos fazer... são? Todos são? Tem uma parte que é mais cabeça também? Tem essa, né? Mas todo mundo gosta. Sei. Todo mundo gosta da mão na massa. Em algum momento vai também. Em algum momento pega também, né? Uhum. Mas tem as pessoas que estão mais trabalhando na parte mais manual, outros que estão mais pensando, criando, organizando, né? Que a gente precisa muito, né? Da administração, da... Sim, também. Eu pensei nisso mesmo. Super importante. Talvez tenha alguns que tenham mais facilidade de lidar com esse mundo burocrático. É, com venda, facilita, né? Quem gosta botar a mão na massa. Fazer. Com certeza, mas todos nós, nossa, a gente tem essa coisa do processo manual de fazer, uhum, forte, assim, a gente gosta muito também de fazer mesmo. O Pedro, eu não posso deixar de perguntar, numa cozinha, onde ficará o fogão de lenha? E vai ter um forno a lenha? Com certeza, com certeza. Então me mostra que eu quero saber onde que vai ser. Quer descer ali? Pra quero, ver. Vamos lá, vamos lá. Fogão de lenha, cozinha sem fogão de lenha não é cozinha. Com certeza. Com certeza. Vamos experimentar esse fogão de lenha e ver como que a gente faz com cupinzeiro também. É. Né? E aí a gente tem a ideia de colocar ele na parede da direita aqui, ó. Aqui como se a gente estamos entrando na cozinha, né? Aham. Uhum. Vocês vão colocar ele na parede, não vão colocar central. A gente quer colocar ele na parede exatamente para o salão ficar mais aberto. Um sim, pouco, é. Né? Tem esse inconveniente quando ele domina um domina pouco. Domina o meio, né? A gente quer fazer roda, quer fazer vivência aqui, então... Ah, entendi. O espaço central também estando aberto é bem, bem importante, bem interessante para gente. Então assim, ficaria aqui mais ou menos o fogão? É. Aqui, ó. Seria por aqui, assim. Uhum. A gente tem a ideia também de... Vamos ver, estudar ainda melhor a possibilidade de colocar ele um pouco para... Até para ocupar mais espaço de fora mesmo. Ah, tá. Para não comer aqui dentro. Não, ganhar mais espaço ainda aqui dentro, né? Tá. A gente tem essa intenção. De, né, aí estamos estudando ainda essas possibilidades do layout interno. A gente tem muita coisa direcionada, mas não definimos ainda, né? Algumas coisas a gente pode mudar um pouquinho para cá, um pouquinho para lá. É legal, né? Porque no papel é uma coisa, mas quando a coisa já está sendo feita, né? É. Você entra aqui no espaço, você percebe diferente, sente, né? Sente a diferença mesmo, né? É. Ok, então isso aqui é a pedra rachão. É. Que vocês depois colocaram um concreto com pedra em cima. Isso. Mas tá a tela embaixo? O rachão é embaixo tem concreto também, não? É, a gente fez uma camada de rachão, né? Aí a gente amarrou também com o bambu à milanesa,
né, esse baldrame, a gente amarrou com o bambu à milanesa, que é o bambu passado no piche e passado na areia, né, que ele faz a mesma função do ferro, né, do vergalhão. E aí a gente amarrou o baldrame com bambu à milanesa e em cima a gente pôs concreto, pôs massa. Sei. Né? E aí as pedras a gente foi assentando, a gente fez um gabarito de pneu. Ah, é? Isso. Ah, tá, olha só. Porque eu mesmo não tinha muita já a prática, né, a coisa do encaixe das pedras, que é uma arte, né, uma arte maravilhosa, muito linda. Você assistiu linda. O vídeo do Orlando, esse último que eu fiz? Do ele encaixe fala, das pedras, ele fala... Pedra seca. Não, da pedra seca. É uma arte, cara, é uma arte. Orlando é nosso mestre aqui também, ele ajudou muito a gente, né, nessas... Ele veio aqui? Não chegou, ele veio aqui antes da construção, uh-huh. Ainda na obra ele ainda não veio. Não veio, puxa. Mas ele vai ver, né? Vai vir. Tomara que venha. Aí a gente fez um gabarito de pneu pra poder assentar as pedras, né? Assim, foi da ideia, vamos, o que é redondo pra gente combinar com bambu, pneu isso. Velho usado. Pneu velho usado. É. O que a gente vai conseguir colocar as pedras sem muito... Essa prática, né, do encaixe das pedras... Né? Aí a gente foi colocando elas dentro do pneu e com massa. Com massa, é. Isso. E aí foi não, uma nesse caso elas. Tinha que ser com massa mesmo. É, né? Pneu, pra segurar esse pé de bambu aí. É. Aí dentro a gente preencheu também com massa e os arranques, os vergalhões saindo de dentro. Você lembra a medida do vergalhão ou não? Aqui pra fora... Não, a medida do bitola dele. Três oitavos. E aqui pra fora ele tem 50 centímetros. Nossa, vai até aí sim, mano. É. Aqui, ó. Aqui tem 60. Ah, tá. E é só. Como a gente fez. A gente... E aqui que entrou o concreto. É, a gente furou com a serra copo uhum. E guardou a tampinha. Legal. Tapou a tampinha de novo, já fechar o acabamento aí. Tá bom. E aqui a gente ainda vai, né, lixar, ainda passar um acabamentinho. Mas são 600 centímetros, 60 centímetros de... É bastante, nossa. De concreto aí, pra segurar. Vocês pensam em dar algum tratamento no bambu depois? Lixar, envernizar, pintar, qualquer sim, coisa? Sim, é? Sim. Ainda, daqui a gente ainda vem esse acabamento, que é... A gente vai lixar e passar um polistém de novo. A gente já passou, já tem uma demão aí. Ah, já tem? Mas a gente foi montando e aí essa primeira tesoura, por exemplo, ficou um tempo no sol e na chuva. Então acaba que volta esse aspecto, né, pretejado dele com um pouquinho de fungo. Rachou não, o bambu? Rachou um pouquinho. De ter ficado um no sol. Mais, rachou um pouquinho. Uhum. O ideal é não ficar mesmo, né, a ideia é montar tudo de uma vez. É, pra não ficar na intempérie, na né? Na intempérie do sol, é. Mas é processo, é parte do processo também. Certo. Legal. E agora a gente vem lixar tudo, todos os furinhos a gente fechar com a massa, né, de pó de serra com impregnante, pode ser com impregnante, a gente vem fechando todos esses furinhos e dá outra demão de stem. Uhum. Fechar esses furinhos é mais estético e também para não entrar bicho, para não entrar água. É. Aqui tem uma casa de um canarinho, nesse Jura? Bambu aqui em cima. Ele tá botando ovo aí? Ele tá com filhotinho? Acho que sim, porque tem todo dia de tarde aqui na obra ele vem cantar com a gente, aqui umas 4 da tarde ele chega. E aí tem os dois, a fêmea e o macho, eles já estão fazendo casa aí. Que legal, gente. O passarinho adora, né, fazer casa em bambu. Eu acho que é um bom sinal isso aí, né? É um bom sinal, mas a gente vai fechar, né, vai fechar. É, depois transfere para outro lugar. Não, quando eles acabarem o ciclo deles, aí fecha, né? É, precisa estudar um pouquinho de canarinho, então, para saber quando que acaba rápido, o ciclo. É rápido. E também os buraquinhos menores, né? Bichos como aranhas, marimbondos, né? Uhum. Né? Pra não ter casa aqui, né? Não ter casa, a casa ser só nossa mesmo. Que legal. Gente, é muito bonito, né? Uma obra de bambu e com esse desenho assim que vocês fizeram. O outro lado vai ser arredondado também, também né? Também. Gente, já pensou? Eu vou querer visitar muito vocês aqui, viu? Vamos vocês fazer pizza. Vocês deixaram cozinhar aqui. Oba, fazer pizza, fazer pão nesse forno a lenha, fogão com a lenha. Com certeza. Paçoca. Paçoca, é. A paçoca tem que fazer muita força. É o pilão. Vocês têm pilão, não? A gente tem o pilão e eu queria falar disso porque a gente tava falando da cultura popular e a gente tem essa... Tá trazendo essa brincadeira aí que a gente tá aprendendo com alguns amigos, né? Que trazem de alguns mestres daqui da região, que é a paçoca enquanto a própria manifestação cultural ali, a brincadeira, né? Uhum. O...
Você, é um ritual, né? O ritual, você tá batendo ali o pilão, o amendoim, enquanto tá entoando uma cantiga que fala daquilo que dá a marcação do tempo, tem um tambor, todo mundo toca, todo mundo brinca, todo mundo improvisa. E a gente pretende, sonha fazer muito isso aqui nessa cozinha, então você vai ser muito convidado, com certeza, pra vir fazer essa paçoca com a gente aqui. Ô, João, você sabe o que eu sinto mais falta? Porque eu sei que em algum momento, né, em alguns lugares, as pessoas cantavam enquanto trabalhavam. E a coisa mais difícil... é alguém lembrar o que se cantava. Alguns lembravam alguma coisa, mas... minha mãe que cantava, não sei mais o que era, né? Mas eu tenho certeza que tinha cantigas que eram associadas ao ritmo, que aquilo lá, sabe, dava uma energia, né, na coisa, certeza, e a coisa virava certeza. Uma brincadeira, né? Sim. E aí, eu não sei, vocês têm fonte para pegar essas coisas? É, uma das vertentes da maioria, como ele falou, uma das coisas que junta o grupo, todo o grupo do Parque de Bambu, coletivo, as pessoas que vêm aqui muitas vezes... quem não conhece se espanta, se alegra em passar a conhecer, sabe? Tem essa surpresa boa. Porque a gente tem essa vertente, a maioria da pessoa do grupo tem mestres da cultura popular, seja na capoeira, no fandango, no meu caso, coco de roda. Então, tem canções, tem cantigas que a gente começa a escutar dos mestres, que é os mestres deles que cantavam e eles aprenderam com os mestres mais velhos. Então, tem alguns cocos, algumas canções, alguns pontos toados que vem pra gente, que a gente sabe ali pelo menos 100 anos de história daquela cantiga, no mínimo, porque é o quanto a gente consegue chegar através dessa história oral. Sim. Mais do que isso, não se lembra mais. Mas tem cantigas, por exemplo, que a gente escuta... a gente estuda cultura popular, a gente vê, por exemplo, a mesma toada sendo cantada no samba de bumbo, em São Paulo, que ela é cantada no coco da Paraíba, com outra rítmica, mas a mesma melodia, a mesma toada. Então você imagina, quanto tempo será que tem essa canção, né? E quando a gente tem essa possibilidade de trazer para uma vivência comunitária, para um trabalho, dia a dia, poder trazer essas cantigas, ou poder criar novas cantigas, canções de trabalho que estão dentro do nosso contexto agora... por que não criar também, com né? Com certeza, como aí a gente tem a matéria-prima para construções, o bambu, essas construções são matéria-prima para nossa arte também, para nossa criação, para nossa poesia, né? Para nossos improvisos, para nossas brincadeiras... Então isso aqui está dentro, tudo isso, essa troca, essa roda, essa brincadeira, está dentro desse projeto da Cozinha Caetê. Desde o princípio, assim, desde o seu cerne, assim, da sua estrutura mais básica, né? Que legal. E você é músico? Sim. É, assim... músico, brincante da cultura popular. Uhum. Sim. Toca tudo? Toca alguma coisa? Percussão, violão, um pouco de canto. Faz composição também? Também, as composições, sim. Com certeza. Legal. E, ô João, então, vamos falar um pouquinho daquilo que vocês pretendem? Não sei se tem alguma coisa que vocês gostariam de falar mais do que a gente já conversou na parte mais das instalações, de como foi construído. Mas eu gostaria de falar, assim, do projeto que vocês têm aqui, né? Sim. De que maneira que alguma pessoa, por exemplo, se interessou pelo projeto de vocês, ela pode entrar em contato, ela pode querer participar... ou talvez agora, ou talvez no futuro, quando tiver as vivências. Vocês querem falar disso? Fala aí, Pedro. Pedro fala melhor disso? Vamos lá, então. Esse espaço do Parque de Bambu, né, a gente faz vivências de diversas formas, né? Muito, até então, nossas vivências eram sempre em outros espaços, né? Por exemplo, no SESC, ou nas escolas, né? A gente tem o espaço urbano, né, que é a nossa oficina no Ecopátio, Arca 21, aqui em Santana. Que eu vou lá amanhã filmar também. Vai filmar lá amanhã? Vou lá, que se legal. Quiser aparecer lá. Legal. Vou filmar o trabalho do Marcelo e tem um outro também, uma outra coisa lá que eu não lembro o que Organice, da compostagem? Do Organice, isso. É esse mesmo, muito né? legal, então. E a gente também está nesse espaço, partilhando esse espaço da... que é um espaço coletivo também, né? Então, e aí, quem quiser conhecer, quem quiser futuramente participar das nossas vivências... né, tanto nesse espaço urbano, quanto agora a gente está desenvolvendo para receber as pessoas aqui, né, no espaço rural, com esse contato com a natureza maior, né, mais dentro mesmo da natureza, assim, né, as crianças, as pessoas, a gente proporcionar vivências aqui. Né, ainda é um projeto, ainda é um projeto que a gente está lançando para o mundo, mas... Perguntinha... vai ter porco, vai ter galinha? Galinha com certeza. Porco você não sabe. A gente precisa avaliar melhor tá aí, bom. Né? Legal. Estudar um pouquinho de como que é um porco. Se tem alguém que tem a vocação, de repente, cuidar disso aí, né? Alguém que sabe. Porque é igual filho, né? Tem que ficar cuidando. Tem que estar sempre, tem que estar sempre. Eu mesmo não sou muito dos animais, não. Eu também sou mais das plantas. Das plantas. Mais livre um pouco. Com certeza.
E é isso, né? A gente tem, né, nossas páginas na internet, Parque de Bambu, né, futuramente o Sítio de Brincar e a Cozinha Caetê. Então, assim, tudo isso que você está falando vai estar na descrição do vídeo, esses contatos, né? Sim. Esses sites, né? Você quer divulgar algum telefone ou prefere que a pessoa entre em contato por outro meio? Pode ser pelas redes sociais mesmo. Pelas redes sociais, sim, né? Eu sim. Acho que é melhor. É, Parque de Bambu. É simples, né? Só, tá. Só isso, Parque de Bambu nas redes sociais. Vocês têm canal no YouTube? Não. Não, ainda não. Não? Tá esperando o quê pra fazer? Olha... demanda tempo, né? É, geração desse conteúdo, né? Essa forma de apresentação, né? Mas é bem importante mesmo, né? Tem... várias pessoas próximas criando e dando conteúdo para isso, tá? É bem, bem legal mesmo. É, porque se vocês fizerem um canal, eu divulgo também, né? E aí já podia ser com pequenas coisas, assim, né? Vocês querem fazer o curso, então faz uma ou duas etapas do curso lá e joga como uma isca para as pessoas, um aperitivo, né? Com certeza. As pessoas ficarem com vontade. Sim, com certeza. Legal. E aí, gente? A viga de ripa, né? Ah. Que tem... A gente tinha pensado, não sei como tá de tempo, se tem ainda essa aqui disposição. Porque no vídeo? A gente, tem montado. Todo o tempo que você quiser, cara. A gente preparou o gabarito, porque como a gente tá falando sobre esse tecer de todos esses propósitos que faz a gente estar aqui junto, a própria técnica... Simboliza isso. A própria técnica da viga de ripa é como uma cestaria, como se a gente estivesse ali tecendo as viguinhas, as ripinhas... de bambu, né? E estamos aqui para fazer com vocês aí, com você, se você tiver ainda nessa intenção, a gente pode botar ali, começar. Vamos! E começar a amarrar com arame ali, juntando todos esses assuntos. Vamos, se vamos. Se quiser tomar sim. Um café também. Quero, vamos. Já gostei, a gente conseguiu dar uma visão geral do que vocês fazem aqui, já pode partir para as minúcias agora. É isso, sim. Como é que vocês conseguiram cortar isso aí com maquita, motosserra? Não, foi lá na oficina. Do Bruno? Não, a nossa oficina não é Copátio. Ah, não é Copátio, é. Isso, com uma serra dupla, uma serra de bancada. Ah, de bancada. Com duas serras. Você vai ali inteiro? Vamos levar o motor. Já entendi. Aí ela já sai no tamanho, né? Já sai pareada, né? No tamanho. Eu lembrei o que eu ia perguntar aquela hora. Hoje existe maneira da pessoa vir aqui e participar de alguma coisa ou vocês estão no momento que vocês precisam concentrar na força de trabalho de vocês só? Como que é? A pandemia tirou da gente essa possibilidade, né, de fazer vivências presenciais, né? É, acabei esquecendo isso. Conversando com vocês eu fui para outro mundo, gente. A gente, né, tá aproveitando também desse momento pandêmico para concentrar as nossas energias, né, processo de trabalho, para desenvolver mesmo, né, esse tá certo, entendi. Esse trabalho, para poder receber, né, num momento que no seja momento mais propício. No momento que der, tá certo, tá bom. Poder receber as pessoas. E a forma que a gente teve também de poder repassar essa experiência do jeito que dá, né, nesse ano, é através desse curso, né, o curso Construção com Bambu, que a gente está realizando. Mas vocês estão montando ainda, né? Estamos montando. É. Ele está em fase de edição. Justamente para isso. Para ser como se... Já que a gente não pôde fazer a vivência prática, que seria também uma forma de curso, trazer pessoas que têm interesse, que têm a disponibilidade de aprender e fazer. Então, quem tiver o mesmo interesse, a mesma disponibilidade, pode adquirir esse curso e vai ser já uma porta de entrada de contato. Pronto. Mais pra frente poder vir aqui, conhecer tá a gente. Certo. Deve ficar pronto quando, vocês sabem? Ah, acredito que mais uns 2 meses de trabalho. 2 meses. Infelizmente. Tá bom. É que a gente é ansioso, né? É ansioso. O tempo que é, né? Só pra ter uma ideia, então. Porque o povo vai perguntar, então. Vai perguntar. Fique sempre em contato. Acompanhe o nosso Instagram. Então vamos puxar mais uma ali? Vamos. Aí aqui a gente vem amarrando elas, né? É importante que nas extremidades tenha o mínimo de emenda possível.
Aí a gente coloca os mais compridos, né? Primeiro. Aí a o comprimento da ripa é bem importante na escolha da ripa, como que a gente coloca ela aqui. Né? Esse gabarito a gente desenvolveu, né? Junto com outros consultores, com outras pessoas que usam a mesma técnica. Que é como um sargento, né? Ele vai, sim, a gente vai colocando as vocês ripas aqui e a gente vai usar ele para apertar todas as ripas. Legal. Vocês viram como é que o pessoal na Ásia constrói esses telhados arredondados? É parecido, não? É o mesmo princípio. É o mesmo princípio. É o mesmo princípio. Só que a execução é meio diferente. A execução é diferente, né? Imagino que eles devem fazer um sargento de madeira, tudo, né, não? Alguma forma de torniquete para prensar todos os bambus, né? Alguma para dar pressão neles. Aqui a gente vai amarrando eles aqui com arame, né? Uhum. Vamos mostrando, vamos fazendo e falando. Depois você vai cortar essa ponta aqui para acertar isso, né? Não, vamos cortar só a ponta de lá. Daqui vem outras fileiras, dando continuidade. Ah, é claro, porque viga. Ela não tem esse comprimento todo, né, Chico? As ripas têm de 4 a 6 metros. Sei, sei. Né? E a viga de ripas inteira, a linha dela toda, tem 20 metros. Então tem que ter no mínimo 5 aí, né? Tem que ter no mínimo 5 fileiras, né? É. Esse 4 emendas, né, entre elas. Tá certo. E essas emendas a gente vai colocando elas no distribuindo para ficar essa força ser distribuída também, né? Para essas a fragilidade, né, que é a emenda, ser distribuída também, né? Certo. Pela viga inteira. Você chama isso de viga de bambu? Como que você viga chama? De ripas. Viga de ripa, né? Uhum. E tem importância a face que elas encontram uma na outra ou não? Sim, a gente, na primeira, a gente não fez, né, essa coisa do canteiro experimental. A partir de que a gente fez uma, a segunda a gente já pode melhorar um pouquinho. Nessa segunda ripa, a gente está colocando a primeira com a face para fora. Pra fora. Tá. Que ela tanto tem uma diferença de força mesmo, que o bambu exerce, né, de resistência mecânica. E tem a capinha, né? A capinha é mais forte também, né? É. Tanto é mais forte quanto mais resistência às intempéries também. Isso. Aí a gente vai... E mais bonita também, né? Tem, sim, essa estética, ela tem o brilho, também, né? O brilho. É. Então a gente vai colocar a parte de dentro com a capinha para dentro e a parte de fora, a última ripa também com a capinha para fora. Mas restante... No geral é todos faz? A mesma... Todos a mesma... Tá. No mesmo sentido. E você vê, se você contabilizar aí, são 3 fileiras. Pode conferir naquela que já está pronta. São 3 fileiras de 10 ripinhas. Agora vocês apertam, né? Porque ele tem que ficar na posição já certinha. E amarra com arame. Isso, exatamente. O gabarito, né? É só para fixar ele, firmar. É. E a gente vem com o arame. Pra ele não sair da posição. Exatamente. Vocês chamam isso aqui uma fileira, é isso? Pode ser. Não, é que vocês deram o nome 3 fileiras. O que você falou 3 fileiras? 3, é, 3. Ah, 3 camadas. 3 camadas, 3 fileiras por 10. Tá, dez. Tá, entendi. Importante. Aí esse gabarito a gente já fez todo ele com as medidas que a gente vai precisar fixar ela lá, né? Com as medidas já do projeto. Então aqui ele já começa 40 centímetros, né? 40 centímetros é o final dele, 45, né? Aqui ainda vem uma, né, depois de pronto, tem uma luva metálica. Tá onde? A gente pediu para um serralheiro mesmo fazer. Luva metálica? É. Tá, eu vou olhar depois lá, depois se consigo. Depois a gente põe lá, faz um. Se não pode ser o primeiro, pode. Vamos lá fazer, peraí, atenção aqui. Atenção, vai, não precisa falar, gente, vai fazendo. Vai fazendo. Thank you.
que vai querer falar, Pedro? Acho que a gente pode começar a cadinar um pouquinho. Continuar? Continuar aquele assunto falando de como a gente construiu essa cozinha, né? Legal. A coisa da coletividade. Né? Que a gente fez em forma de um financiamento coletivo, né? Então, agora eu tô vendo, né? A turma botando a mão na massa. Muitas pessoas ajudaram a gente, muitas pessoas continuam ajudando, né? A gente tá sempre nesse movimento dessa troca, né? Da formação da rede. Né? Como a gente não tá sozinho, né? Fazendo as coisas, né? Sempre tem muitas pessoas, tanto ajudando de forma direta e indiretamente, né? Legal. Escuta, vocês estão com algum financiamento coletivo agora ou não? Não. A construção da cozinha, né, foi viabilizada através de uma campanha de financiamento coletivo. Uhum. Que a gente fez a campanha, né, para levantar os materiais da obra e a gente poder executar a obra, né? Aí fazendo todo esse processo de filmagem e tal. E muitas pessoas que contribuíram na campanha puderam vir aqui ajudar a gente na prática a fazer. Que legal. As pessoas que tinham interesse em construir com bambu também puderam vir aqui, né, e ajudar a gente a construir tudo, assim, né? Então a gente sempre fez com esse processo colaborativo também, né, de tanto levantar o recurso quanto a construção mesmo. Mas era a intenção também que mobilizasse pessoas que viessem ajudar aqui? Sim. Tanto isso, que é sempre essa coisa da troca, né, a gente... Uhum. Fazer ensinando e aprender ao fazer também, né? Legal. Então a gente sabe um pouquinho mais, as pessoas também chegam com vontade de aprender, vontade de colocar a mão na massa também, né? E a gente teve essa possibilidade, né? Das pessoas poderem vir para ajudar a gente e poderem ajudar de longe também. Tiveram pessoas que, por exemplo, um amigo meu que está na França ajudou a gente a construir essa cozinha a partir da campanha de financiamento coletivo, né? Com grana. Com grana, é. Legal. Escuta, você tinha falado que a Paula fez algum estudo para construir aqui também? Como foi? Tem o projeto e tem a parte mística também? Esotérica? Não, na verdade, a gente fez o projeto estrutural, né, nós mesmos. A gente teve a ajuda de um arquiteta, né, a Mariana, que fez os 3Ds para a gente fazer a campanha de financiamento coletivo. Uhum. E na execução, para executar mesmo, a gente precisava de um engenheiro, né, que desse alguns detalhes para a gente com relação às medidas e tal. E a Paula é engenheira. Ah, ela é engenheira de formação, mas nunca exerceu. Mas não foi assim que ela chegou aqui, não. Não, né? ela já estava aqui, né? É. Já estava aqui. E aí ela nunca tinha exercido a engenharia. E aí pode exercer. Foi a demanda, a partir da demanda, né, Paula? Pode. Quando você fugiu da profissão, a profissão veio atrás de você, pois né? Pois então, eu demorei um tempão pra falar, não sou mais engenheira, vou largar a manga, não quero mais. Daí um dia eu tô lá tocada de novo fazendo. Você teve que assinar? Não. Não, só foi dar informações, né? Só pra dar as medidas pra fazer mesmo, assim. E o que você faz aqui, Paulo? Porque eu conversei só com os dois meninos, né? Qual que é? Você tem uma função ou é multifunção? Como que eu funciona? Sou multifunção. É assim que funciona? É de cozinha, projeto, amarrarame. Sim, mas aqui no sítio eu moro por busca mesmo de sair da cidade, de morar mais na natureza. Legal. Então, uma coisa que eu não comentei, vocês estão plantando alguma coisa aqui? Estamos aí lutando com a braquiária e com as formigas. Por enquanto é isso. Por enquanto é isso. Aprendendo, né? Porque não sei, estou aprendendo a lidar com a terra, mexer com as coisas. Eu também estou lidando, estou a primeira vez na minha vida que está tendo formiga, elas estão me vencendo. Mas aí eu estou descobrindo quais são as plantas que elas não comem, assim. Por exemplo, a mamona eu não vejo elas comer. A bananeira eu também não vejo. Então estou plantando essas milho, coisas. Milho aqui vai. Elas não comem o milho? Não comem o milho. Algum elas comem, mas a maioria vai. Vai. Legal. E, mas assim, hortaliça, então, zero. Zero. Nem as punk? Tem uma... As taiobas. Elas deixam crescer pra você se animar, daí elas vêm de um dia pro outro e comem tudo. É. Tipo, umas beldroega, vai, uns caruru. Sei. Tem, assim, capuchinha. Capuchinha. Aham. Uhum. O açafrão eu vi que tem uma... Açafrão vai também. Elas não têm comido o açafrão? Não. Interessante. Vamos trocar ideias depois quais são as plantas que as formigas poupam. Sim. Num deserto como esse, né? Numa plantação de formiga igual aqui. Legal. Sim. Ô Pedro, você quer... Vamos conversar com a Diná do financiamento coletivo lá? É isso? Você quer que ela participe? É, a Diná, ela é integrante do Parque de Bambu, né? Integrante aqui do coletivo, do nosso, da vivência. Ela e o Pedro Estrela, né? Que vamos já lá, apareceram então. Brincando, cantando um pouco. Né? Aí, dona Diná.
Oi, dona de nada. Vamos entrar no vídeo? Tá. Aí, Dina, conta pra nós um pouquinho quem que você é e como que aconteceu essa ideia de financiamento coletivo. Funciona isso? Funciona, funciona. Quando o projeto é bom... Consegue sensibilizar as pessoas. E a rede, né? E a rede tem uma relação de afeto, uma relação de sonho grande. Que legal. O projeto acontece. Quem que teve a ideia de colocar isso em ação? Foi, acho que foi o Pedro, o Vado e o Arthur. Em plena pandemia, no começo, todo mundo ainda bem assustado. Ah, já tinha começado a pandemia. Não, tinha... A ideia da cozinha em si, do curso, tudo foi nossa. Mas quem falou do financiamento foi você. Ah, vamos fazer um financiamento, foi você. Por isso que você jogou pra ela. Então, o financiamento sim, mas a cozinha, a ideia de fazer uma cozinha foi no começo da pandemia, suspendemos todas as nossas agendas de trabalho... Porque vocês estavam com trabalhos presenciais direto, é isso? É, né? A gente estava na oficina produzindo os projetos de brincar nossos, as estruturas com bambu. E aí, de repente, todos os contratos suspensos, as coisas que a gente estava pensando para o futuro pararam. Cada um, os meninos vieram para o sítio, Pedro, Arthur e Vado ficaram aqui juntos. E aí, Didi, nós vamos fazer. E eu em casa, isoladona. Tá. Onde que você tava? E eu moro no Vista Verde, eu moro aqui na cidade. Ah, você mora em São José dos Campos? Moro em São José. Você não tá morando aqui ainda? Ainda não. Ah. Tô querendo muito. Legal. Então, como que a pandemia afetou positivamente vocês? Porque tem um lado positivo, não é possível, né? Com certeza fez a gente pensar quais eram os nossos sonhos. A gente vai ter que cuidar disso. É, com certeza, a gente teve coragem de encarar o sonho e trazer o sonho pra perto, pra realidade. Chamou vocês pra terra. Chamou, chamou, cara. Não tem o sentido da coletividade, da convivência, mas a conexão com a terra, pro mundo que a gente sonha, pra aquilo que a gente quer criar, já tava por acontecer. A gente já tinha a terra, tá. Mas a gente não tava ainda colocando a energia... Para realização. Para realização. E aí começa com a cozinha, com o espaço coletivo, né? Uhum. Legal. É, começar com a comida, né? Pode começar o lugar que faz combustível. Combustível, mas o lugar... E reúne. Reúne, isso, conversa, troca, sonha. Então, eu sempre acho que o lugar, a cozinha é o lugar mais mágico, mais encantador da certeza, casa. Com certeza, com certeza. E o Pedro tava falando até... Eu perguntei do fogão de lenha, ele falou assim, a gente não vai colocar ele no centro para não atrapalhar o espaço, né? É. Que vai reunir pessoas ali. Vai, a gente quer que o espaço atenda grupos, eventos, atenda cursos, atenda encontros. Uhum. Que os parceiros nossos, seja do bambu, seja da bioconstrução, da cultura popular, da capoeira, que a gente tenha também um espaço que possa... abrigar, trazer, fazer roda, fazer festa, né? Celebrar a vida. Celebrar a vida. Então, você faz o quê? Já que você mora pra lá, né? Uhum. Você tem alguma outra atividade? Eu sou mãe do Pedro Estrela. Mãe do Pedro. A gente toca junto com mais 6 famílias uma comunidade de aprendizagem na cidade também, chamada Quintal Pé de Terra, que é bem bacana esse projeto. Seria uma escola paralela, sim? É uma escola paralela que tem o brincar livre e a conexão com a natureza e a ancestralidade como referências. Que legal. É, lindo. Gente, de repente a gente podia fazer um registro disso aí também, porque eu acho que podia inspirar outras pessoas, né? Queremos muito, Chico. É, queremos, pronto. Queremos porque a gente acredita que tem que partilhar. Os pais participar da educação. É uma comunidade, assim, é muito bonito o projeto. E tô aqui no sítio na medida em que dá. A pandemia tá dificultando muito, né? Os encontros, sim, a presença. Tá, mas e essa escola paralela que vocês estão fazendo? Ela parou as atividades também? Ela parou, mas agora a gente conseguiu retomar com o número reduzido de crianças, uhum, as educadoras indo com transporte privado, não usando transporte público, todo mundo ficando de máscara, muitos protocolos. Sim. Mas para as crianças está sendo fundamental. Era muito isso, tempo de isolamento e de ausência de convivência. Pois é. Então isso as crianças, tá todo mundo... cada criança assim, vai 3 vezes por semana, sim, só. E além disso, eu participo aqui, né, do coletivo do Parque de Bambu, das criações, também sou marceneira. Ah, é? Sim, bambuzeira. Então, também, eu gosto muito da mão na massa dessa atividade. E também larguei a minha profissão de origem pra trás. Que era?
que era a universidade, eu era professora com pós-graduação, tudo na área de educação física. Ah, é? É, e aí eu trouxe o repertório, os conhecimentos, as reflexões sobre o brincar e o lazer. Que legal. Para essa convivência. E você imagina isso aqui de algum jeito mais para frente? Ou você está bem no presente e curtindo o que está acontecendo? Nossa, eu imagino demais. Eu imagino esse espaço, tanto da cozinha quanto o sítio, como um lugar de brincar, de aprendizagem, de permacultura. Uhum. E de receber grupos, de receber famílias, de receber crianças, de inspirar as pessoas, sabe? E de poder viver isso todos os dias, assim. Mas você sabe que eu sinto isso aqui, né? Eu cheguei e já, pelo telefone, conversando um pouco com o Pedro, eu já senti isso que você tá falando. Ai, já tá acontecendo, né? Tá. Legal, parabéns para vocês, viu? Obrigada, a gente tá muito feliz, assim, eu acho que a gente tá fazendo aquilo que a gente gosta, aquilo que a gente acredita, e com alegria, e cada um tá dando o melhor que tem nesse momento. Tá muito bonito. Eu acredito que quando a gente tem coragem de fazer o que gosta, as coisas acontecem naturalmente, as portas se abrem, né? Uhum. Beleza. Valeu. Ai, ai. E esse moço não fala? Quer falar, Pedro Estrela? Não, só quer aparecer, né? No colo da mãe. Ai, galeguinho. Ai, que vergonha! Ai, envergonhado? E aí, Pedro? Estamos aqui continuando a confecção agora das ripas, né? Já quase chegando no fim ali. A da primeira camada, né? É, a primeira camada. Legal. Agora eu vejo como é que emenda aqui, já dá. Agora o pessoal tem bem a noção como que é, né? É. Beleza. Essa viga do jeito que a gente está usando, ela não tem a função estrutural, né? É possível da gente usar a mesma técnica, fazer uma viga estrutural, com formas de arcos, por exemplo, né? Mas desse jeito que a gente está usando, né? Como ela está ali... O jeito que vocês estão usando, mas ela poderia ser estrutural. Ela poderia ser estrutural, tá, com certeza. Tá. Mas desse jeito que a gente está usando, ela está fazendo a função de uma terça, né? Para apoiar o telhado mesmo só. Uhum. Então, acaba que... Né, que também a forma para que você vai usar... Muda um pouquinho também, né, a espessura, o tamanho dela, né, a forma de amarração. Pedrão, falamos de tudo? Acho que sim, Chico. Então eu quero dar os parabéns para vocês pela magia de reunir as pessoas nesse espaço lindo. E como eu falei ali para a Dinah, acho que a coisa já está acontecendo, né? Agradeço demais. Eu sinto que já está no ar isso aí. É, já está acontecendo, com certeza, agradeço demais. É isso aí. Essa possibilidade da gente estar se reunindo, fazendo o que gosta mesmo, como vocês citaram, é muito bom. E tá transmitindo isso de alguma forma, né, para todo mundo que chega, né, e também para todo mundo que pode ter acesso, né, à internet, mesmo aos vídeos, assim. Espero que passe pelos vídeos. É muito bom, né? Eu vi um pandeiro chegando aí. Chegou um pandeiro? Ou foi ilusão de ótica? Chegou. Vou fazer uma batucada, brincar um pouquinho. Cadê? De noite tem fogueira aqui, né, pelo jeito? Tem fogueira! Eita! Pode ficar? E aí, Pedro? Pra divertir, pega o pandeiro. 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 Pra divertir. Nesse parque de bambu já mostramos construção. E agora a diversão que vai lá de norte a sul. Eu vivo por urubu que voou nesse terreiro. No cantar eu sou maneiro, tomba e vai. Cantor e dói, não sai. Se pega, cai, pega o pandeiro. A divertir, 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 pega o pandeiro. A divertir. Nós aqui estamos mostrando a nossa assassina. Olha o que se destina, que nós estamos aqui brincando. Na construção de moços formando tudo que é verdadeiro. No cantar eu sou maneiro, tomba e vai. Cantor e dói de não sai, se pega cai.
vai, pega o pandeiro. Pra viver, bora, pega o pandeiro. Pra viver, bora, pega o pandeiro. Pra viver, corre, pega o pandeiro. Pra viver, o mestre, pega o pandeiro. Pra divertir. Eu trabalho com o que eu faço, e o que eu faço é o que eu gosto. E é por isso que eu aposto que o projeto vai pro espaço. Olha só que aqui é de aço e não trinca por derradeiro. No cantar eu sou maneiro, tomba e vai. Cantou, engorda e não faz. Se pega, cai, pega o pandeiro. Pra divertir. Pega o pandeiro. Pra divertir. Bora, pega o pandeiro. Pra divertir. Pega o pandeiro. Pra divertir. Bora, pega o pandeiro. Pra divertir. Pra viver, bora, pega o pandeiro. Pra viver, o mestre, pega o pandeiro. Pra viver. Vai, vai, é o parque de bambu. Muito bom, gente.